de 2019, foi inaugurado e entregue para toda a cidade de Bacabal a nova ótica Diniz, aqui na Avenida Oswaldo Cruz, próximo da agência da Caixa Econômica Federal, aonde todos os clientes podem agora fazer sua consulta de vista e adquirir o seu novo óculos para a sua saúde. E vamos agora trazer aqui maiores informações, porque a loja está fazendo aniversário. Estamos no mês de outubro, aqui está fazendo aniversário. Temos promoção agora em evidência. Você vê aqui que temos muitas novidades. E vamos falar com a nossa amiga, a Maninha, né, que vai trazer maiores informações sobre essas promoções que estão agora em andamento e sobre o aniversário, já 3 anos da nova ótica Diniz aqui no centro da cidade de Bacabal. Maninha, nós temos agora aqui uma ótica de referência, que ela tem um conceito realmente em qualidade, em atendimento, e hoje está fazendo 3 anos já do novo prédio que foi entregue aqui na cidade de Bacabal. Sim, bom dia, né? Desde já quero convidar todos os clientes para virem conhecer as nossas promoções, que por sinal são inúmeras. Tem promoções nas consultas, tem promoções nas lentes, nas armações, praticamente armações quase de graças, né? Então, peço a todos que venham conhecer e comemorar conosco esses 3 anos de Ótica Diniz, da nova Ótica Diniz aqui em Bacabal. Falando também do nosso atendimento, que já foi comprovado que é um dos melhores da cidade, né, em termos de atendimento óptico. Então, peço para todos que continuem vindo, nos visitando. Não precisa vir na Ótica Diniz só para comprar. Venha tomar um café, venha conversar, venha degustar daquele picolé que nós temos sempre. E o nosso vinho, né, também. Então venha nos visitar, venha comemorar conosco. Mais uma vez eu repito, venha comemorar conosco esses 3 anos de Ótica Diniz, que para nós é maravilhoso termos uma ótica de referência na nossa cidade, né? Maninha, a gente vê que aqui na ótica tem muito tipo de situações que prevalecem para os clientes, tipo o atendimento e também as facilidades para comprar o óculos. Sim, temos bastante facilidades, né? Como já sempre frisamos, temos o nosso crediário próprio, aceitamos todos os cartões e facilitamos a consulta, trabalhamos com todos os oftalmologistas da cidade com uma consulta quase de graça. Entendeu? Então vem e aproveite esse mês todinho de promoção conosco. Queria que você falasse aí das formas de pagamento, das formas que são dadas para o cliente adquirir aquele óculos. Nós facilitamos, né, como já falei, do crediário próprio e dos cartões, que aceitamos todos, e dividimos em até 10 vezes sem juro. Agora é o aniversário da ótica e nós temos aqui vários tipos de opções em óculos. Queria que você falasse dos modelos. Nós temos grifes, né? Por sinal, chegaram bastante novidades. E temos Sabrina Sato, Ray-Ban, Ana Hickman, Bugue, e tem inúmeras. Então, só aproveita e venha comemorar conosco. Aqui, gente, portanto, está aí, simpaticíssima, a nossa amiga Maninha, aqui responsável pelo setor de vendas, né, de óculos aqui da nova ótica Diniz, que já está com 3 anos. Chegou em outubro de 2019, foi entregue para o povo de Bacabal. Aqui, gente, temos várias opções, olha só, como ela falou, óculos esportivos, nós temos aqui para as mulheres, para os homens, óculos de grau, adultos, infantis, diversas formas. E também as formas de pagamento. Se você quiser também só vir aqui bater um papo, degustar um picolé, degustar também aí uma boa água, um chocolate, venha também sem cerimônia, porque a Ótica Diniz é a ótica mais charmosa da cidade de Bacabal. E facilita tudo isso para você. E a nossa equipe retorna para os estúdios com mais uma loja que está aniversariando da sua Ótica Diniz, aqui na rua Oswaldo Cruz, próximo da agência da Caixa Econômica Federal, na cidade de Bacabal.